Tamo de volta! O Coitel lembrou aqui do Zorro. Você lembra do Zorro? Aí, ô Silver! Os defeitos, você gostou disso aqui, Coité? Nós era guri, cara, no estado de São Paulo, e queria dar umas bordas de cavalo, não tinha, né, homem? Não tinha os cavalos pra andar. Aí, mas aí tinha o seu Zé Lavageiro, ele tinha duas, uma parede de animal lá, um burro por nome Chibanque e uma mula por nome Princesa. E aí nós ficava esperando o seu Zé Lavageiro colocar os bichos pra comer no pastinho que tinha lá. A gente saía lá, pá, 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 dava umas voltas lá, pegava ali, amarrado na corda, pelo buçal mesmo, montava no pelo daquele bicho assim, o facão do lombo do animal era uma coisa linda, que não tem nenhum cavalinho aqui. Facão que eu falo é o osso, o dorso do bicho, mais ou menos 3 dedos assim, ó, de osso de cada lado assim. Você sentava naquilo em pelo, meu patrão. Mas que bagualismo. Bagualismo? Você fala a pista do chucrismo, homem. O duro era o banho depois que descia daquilo. Tá igual aquele vídeo que tu passou outro dia dos caras montando em pelo, você lembra? Você descia do cavalo assim, ó. E depois tinha que andar assim, né? Assava tudo. É por isso que a maioria do pessoal, então, que é cowboy, anda... Você viu a cor do... Dá uma olhada na cor do meu espalha-bosta, homem. Dá uma olhada. Tá limpo, esse é o cheiro do... Do nativismo puro. Mas era, cara, no facão do animal, você acredita? Isso aí assim, ó, moendo, esfregando, de buiana. Passou, foi bom. Só descia depois que assava. Não. E era um descendo e o outro montando. Fui motorista, primeiro serviço aí foi motorista expresso bem sudo. É, Zé Lavageiro. Ô, Ian, manda um modão aí, cara, pra galera dar uma refletida, ainda mais hoje, né? 26 de dezembro, que é no sábado, 27 domingo, o Natal passou, e o Natal, ele é o propósito do Natal, que é o nascimento de Jesus. E a gente não deve, né, simbolicamente, significa que ele nasceu dia 25 de dezembro, mas não devemos nos esquecer que um dia iremos prestar conta a ele. E Léo Canhoto, quando escreveu essa música aqui nos anos 80, pra gente parar um pouquinho, essa música, ela é atemporal, até hoje ela vale. O último julgamento, um dia nós vamos ter que prestar conta a Deus. Canta pra nós. Bora lá. Senta aqui nesse banco, pertinho de mim, vamos conversar. Será que você tem coragem de olhar nos meus olhos e me encarar? Agora chegou sua vez, você vai pagar. Eu sou a própria verdade, chegou o momento, eu vou te julgar. Pedi pra você não matar, nem para roubar, roubou e matou. Pedi pra você agasalhar, a quem tinha frio você não agasalhou. Pedi para não levantar, falso testemunhos você levantou. A vida de muitos coitados você destruiu, você arrasou. Meu pai lhe deu inteligência para salvar vidas, você não salvou. Em vez de curar os enfermos, armas nucleares você fabricou. Usando sua capacidade, você destruiu, você se condenou. A sua ganância foi tanta que a você mesmo você exterminou. O avião que você inventou foi para levar a paz
a esperança, não pra matar seus irmãos, nem para jogar bombas nas minhas crianças. Foi você quem causou essa guerra, destruiu a terra e os seus ancestrais. Você é chamado de homem, mas é o pior dos animais. Agora que estás acabado para sempre, vou ver se você é culpado ou inocente. Você é um monstro covarde e profano, é um grão de areia frente ao oceano. Seu ouro falou alto, você tudo comprou, pisou nos mandamentos que a lei sempre ensinou. A mim você não compra com o dinheiro seu, eu sou Jesus Cristo, Filho de Deus. Ian Coutinho, direto de Juína, estadão do Mato Grosso, Brasil e o mundo. Você que está com a família toda reunida aí. E a galera que está nos acompanhando pela primeira vez. Nós temos um programa na Rádio Gazeta FM, das 4 às 7 da manhã, de segunda a sábado. A partir do dia 31, eu vou trabalhar até o dia 31 de dezembro. Daí a gente vai estar de férias, viu? Mas tem um aplicativo aí para você ouvir. A Rádio Gazeta FM, por 17 anos, é líder absoluta no Ibope. Nosso programa Amanhã Sertaneja, graças ao bom Deus e a você, querido ouvinte, temos aí 59% de audiência. 59% de audiência. Eu só tenho a agradecer a você que nos acompanha através da Rádio Gazeta FM Cuiabá, 99,9, 91,5 Rádio Gazeta FM de Poxoréu, 96,1 Gazeta FM de Barra do Garças. Vamos entrando no Goiás afora aí, ó, mandando a cara dentro da cultura até umas horas aí, filho. 107 Rádio Gazeta FM de Alto Taquari, 95,5 de Alta Floresta, rádios 98,5 de Tangará da Serra, não esqueci não, tá esquecendo mais nenhum. Essas aí. E vem novidade, viu, Coité? Gerson, Joãozinho, rapaziada aí, ó. Tem novidade, Grupo Gazeta de Comunicação. A Rádio Gazeta para esse ano de 2021, 2022. Tem notícias boas para frente aí. Vamos estar chegando mais longe ainda e entrando em mais cidades, tá certo? E todos os dias, das 4 às 7 da manhã, 5h50, a gente faz uma mensagem lá. Então, a galera que quiser nos acompanhar, tem o Instagram aí do Revista Sertaneja e o Facebook, Arizona Locutor Cuiabá. Tem a fanpage e o meu Facebook. Beleza, galera? A partir do dia 1º eu tô de férias. Inclusive, o programa Revista Sertaneja, nós já vamos estar fazendo aí o especial para o ano inteiro. Ô, Ian, você canta em algum bar, alguma coisa assim, né? Rapaz, lá... Um lugar que você fica com frequência. Lá pra galera que não te conhece, quiser conhecer. Lá na cidade de Juína, lá, na verdade, a gente tem várias casas lá, né? Do segmento, com a entrada da pandemia, a gente tava fechado até agora, mês de novembro, né? Aí a gente tem uma casa de show lá, que é o Vila Clube, do Valmir da Vila. É seu pai? Que é meu pai, onde que a galera vai lá para dançar o forrozão lá. A galera conhece de Juína, muita gente, é uma casa já com mais de 37 anos. Tá desde então 19... seu pai é promotor de eventos lá. É, entendeu? Legal. Aí a gente tem essa casa lá. E agora, recentemente, a gente, devido à pandemia, o único meio que liberou lá foi os lanchonetes, né? A gente criou o Vilas Bar, que de sexta a domingo lá... Um pub. É uma pubzinha lá, a galera vai lá para tomar uma geladinha, curtir umas modas ao vivo lá. Aí, sexta e sábado, som ao vivo. E aos domingos, a gente lá abriu o karaokê do Vilas, onde a galera que gosta de cantar aí, vai lá no karaokê lá, soltar a voz lá, e a galera dá muita risada e se diverte lá. É, não, eu admiro o karaokê, porque o cara é assim, os romanos já diziam, novim e veritas. Né? Em latim, quer dizer, a bebida está a verdade. É. O cara até é tímido, né? Depois que tomou, depois... É que vai tomando uma, né? Aí depois aí vai, que canta a primeira, rapaz, aí ninguém segura. Ah, não, aí depois de bêbado, você já viu. Tal do bêbado, ele desconhece as leis da física, sabe disso, né? Bêbado, Ivan, ele desconhece distância, velocidade e tempo. Essa aí é a regra básica da física. Tá nem aí com nada, cara. Mas então manda o aço aí, homem. Canta pra nós aí essa... Vamos cantar mais uma moda de composição minha, que tá no... Que a gente vai estar gravando aí em breve aqui, fazendo um material novo pra galera. Já tá registrado. Tá, já. Beleza? Essa aqui é Carente de Amor, já é o do Passarinho Voa, que a galera conhece assim, ó.
Quantas vezes eu pedi ou até mesmo implorei pra cuidar do nosso amor, mas você não quis me ouvir, você não me deu valor. Te falei que um dia eu ia cansar de sofrer e de chorar, de ser assim tão dependente de um amor que só quis me sufocar, não soube me dar carinho. Você nunca pensou na gente. E o passarinho aqui voou, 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 um novo ninho encontrou. Tava carente de amor, eu só queria ser amado e amar, amar. E o passarinho aqui voou, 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 um novo ninho encontrou. Tava carente de amor, eu só queria ser amado e amar, amar. Te falei que um dia eu ia cansar de sofrer e de chorar, de ser assim tão dependente de um amor que só quis me sufocar, não soube me dar carinho. Você nunca pensou na gente. E o passarinho aqui voou, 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 um novo ninho encontrou. Tava carente de amor, eu só queria ser amado e amar, amar. E o passarinho aqui voou, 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 um novo ninho encontrou. Tava carente de amor, eu só queria ser amado e amar, amar você. Coutinho, olha, essa música aí é Carente de Amor. Carente de Amor, a galera lá conhece como Passarinho Voou, né? É o subtítulo, né? Isso. Você sabia que quando a gente escreve uma música, existem músicas que elas parecem determinados artistas? É. Com quem que você acha que essa música parece? A sua opinião. Rapaz. Eu descobri aqui. É, qual você que seria? Você acha que concordar comigo? Vamos ver lá. João Batista Camacho. João Batista Camacho. É. Eu não conheço. Conhece? Essa música é a cara do Mato Grosso, cara. Ah, é? É mesmo o jeitão dele, a pegada quando começa ali. E é o jeitão de música que ele... Fala nisso, um abraço aí ao grande João Batista Camacho, que eu tenho certeza está nos acompanhando, né? Grande Mato Grosso, da dupla Mato Grosso e Matias. E uma das vozes mais brilhantes e que levou o nome do estado do Mato Grosso há muitos anos atrás para o mundo afora. Cara, viu? Sem uma das referências minhas também. Mato Grossão, velho, é diferenciado, né? Ele é difícil, é diferente, né? É diferente demais. É diferenciado. Diferente de bom. Ali é diferente, show, mano. Mas parece com ele, essa música é a cara dele. É. É, já fica a dica aí, viu, Matão? Galera, fala Matão porque é Mato Grosso. Sim, né? Sim. Mas tem a dupla Matão e Monteiro, né, Matão? Também. Matão e Matias. Matão e Matias. Mas o original é o Mato Grosso, né? O João Batista Camacho, essa música é a cara dele. E tem música que você ouve assim, fala, essa música parece com fulano, ciclano. E essa legal. Aí é a pegada dela que você começou ela aí, parece bastante com ele. Legal. Quando é bem parecida, a galera fala que as músicas primas. Hã? O pessoal que trabalha com composição, quando assim, às vezes tem até um... É muito parecido, o pessoal fala que são músicas primas. Verdadeiras obras de arte. E a música nada mais é do que expressão de sentimento. A gente sempre frisa aqui. Vamos matar a saudade então com o Christian Ralph? Bora lá. Essa moda aqui é boa demais. Você sempre fez os meus sonhos, sempre soube dos meus segredos, isso já faz tanto tempo. Eu nem me lembro quanto tempo faz. O meu coração não sabe contar os dias e a minha cabeça já está.
está tão vazia, mas a primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi no seu diário arrancada. Saudade, quero arrancar essa página da minha vida. Ô, moda! Seu passado, mais uma página que foi o seu diário arrancada. Sonho, choro e sinto que resta alguma esperança. Saudade, quero arrancar essa página da minha vida, da minha vida, da minha vida. Ô, Ian Coutinho aqui no Revista Sertaneja. Vamos faturar, coitado? Vamos? Vamos pro intervalo comercial. Agora, finalzão de ano, não tá tendo assim tanto evento. Antigamente você saía, juntava aquele montão de gente, fazia aquelas... Dá mais uma? Então, deixa eu contar essa música aqui. Essa música aí tem uma galera que tá acordando agora, né? Virou a noite ali, emendou tudo, né? E final de semana pesado. Tá perdido aí, que não sabe nem que dia da semana é hoje. E antigamente, as festas natalinas, acabou, né? Às vezes juntava. Quando eu quiser, tá meio abandonado, sorte no mundo, né? Vamos pra dar uns beijos num povo diferente, né? Agora com esse negócio de corona aí, até pra cumprimentar, você ia ter medo, né? Já tem, já é meio distante, né? É, agora aqueles que já eram rodo sem borracha, continua sem rapaziada. Agora complicou. Mas que os caras, eu vi acho que o meme correndo na internet, né? Nesse período, atenção, tá proibido bailes, eventos, aglomeração, não vai poder sair beijando todo mundo. E aí o cara escreveu assim, pros casados, isso é pros solteiros, viu? Os casados continuam do mesmo jeito, não muda nada. Do mesmo jeito. Ô, Ian, canta pra nós aí. Assim, tem uma música aqui, essa música é do Paraíso. Opa, pisei numa sacola aqui. Essa música é do Paraíso. E o Otávio Augusto e Gabriel fez muito sucesso com ela. Foi regravada pelo Daniel, foi regravada por um monte de gente. Mas a melhor versão é do Otávio Augusto e Gabriel. Como a gente tá aqui falando de Natal, você que veio de fora para rever os parentes, né? Rever os familiares, você que está indo, saindo de viagem aí. Vamos prestar atenção na letra dessa música. A música é, do Paraíso. E do José Caetano Erba, Mala Amarela. Música linda, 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 linda. Vamos ver aqui na versão do Ian Coutinho. Bora lá. Era 4:30, passava um pouquinho e um fosco clarinho rasgava o barjão. Era o trem noturno que vinha apontando e logo parando na velha estação. Meu corpo tremia, meus olhos molhavam, o meu pai do lado e a mala no chão. Beijei o seu rosto e disse na hora, o mundo lá fora me espera, paisão. Entrei no vagão, corri pra janela e a mala amarela do velho catei. O trem deu partida, soqueou bruscamente e ali novamente sua mão eu beijei. Um pouco pra diante vi minha casinha e a minha mãezinha de pé no portão. Ela não me viu,
refém da corrida, ouvi as batidas do velho sultão. Bora! O certo senhor da poltrona vizinha dizia que vinha do Paranazão, e disse também no jeito cortês: é a primeira vez que deixo o sertão. Me disse o conselho e ele me disse: seu moço, a velhice é dura demais. Eu sou bem mais velho e posso aconselhar: é duro ficar distante dos pais. Eu nunca esqueci o que o velho falou, e o tempo passou, pra casa voltei. Quem fica distante jamais se conforma, lá na plataforma meus pais avisei. Desci comovido, abracei ele e ela, e a mala amarela, meu filho, eu não vi. Meu pai, acredite na fala de um homem, pra não passar fome a mala vendi. Que pena, era minha lembrança, eu trouxe de herança do seu avô. Mas deixa pra lá, eu vou esquecer, a herança é você e você já voltou. Eu tô parecendo botequeiro, cara. Em vez de pegar o copo, o microfone pra falar, é pegar a caneca pra falar aqui. Mala Amarela, essa música é muito bonita. Linda, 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 linda. Agora sim, vamos pro intervalo, né, coitado? Ô, Gauchinho, tem uma música, cara, com certeza você deve conhecer ela. Eu lembro quando era criança, rapaz, chegava, tinha um programa do Toninho da Engenhoca, isso lá em Limeira, interior de São Paulo, e ele usava de fundo Galo Branco. Lembra dessa música? Galo Branco, meu. Ao som de Galo Branco, Mário Zan, isso aí, né? Mário Zan, não é, não. Eu peguei a melodia pelo que se sufejou. Mas eu vou tentar lembrar quem que é o galo, de quem que é o Galo Branco. Mas ao som de Galo Branco, vamos pro intervalo comercial.